2015. Processo número 48500-00200602012-59. Pedido de reconsideração interposto pelas centrais elétricas do Pará, CELPA, em face da resolução normativa 457 de 2011, que aprovou o módulo 2 dos procedimentos de regulação tarifário PRORET no que diz respeito à metodologia para tratamento dos custos operacionais. Relator, diretor Edvaldo Alves Santana. A resolução normativa 457 de 2011 aprovou o módulo 2 do PRORET, que define a metodologia e os procedimentos gerais para a realização do terceiro ciclo de revisão da concessionária de distribuição. Em 23 de 11 de 2011, a CELPA interpôs recurso contra a citada resolução, especificamente sobre o tema custos operacionais tratado na nota técnica 294 da SRE. Alegou que a resolução deve ser anulada por afronta ao princípio constitucional da manutenção do equilíbrio econômico-financeiro da concessão. Segundo a concessionária, da forma definida pela resolução 457, a ANEEL impôs à CELPA a impossibilidade de fazer refletir em sua tarifa todos os impactos, custos e investimentos indispensáveis para a prestação adequada do serviço de distribuição de energia elétrica, especialmente quanto aos seguintes itens: cálculo do crescimento do produto, custos adicionais, análise da eficiência e amplitude do impacto. Em 23 de 4.2012, o processo foi amendo subido. Em 7.5, minha assessoria solicitou análise da Procuradoria, foi feito pelo parecer 251 de 2012, é o relatório. Esse é aquele processo que na sustentação oral da semana passada da CELPA falou que o processo de revisão deveria ser apreciado enquanto não fosse julgado esse processo. Na hora lá eu falei que tinha errado, eu poderia ter trazido esse processo na mesma reunião anterior, mas ao mesmo tempo disse lá qual seria a minha opinião, que já está aqui, é o relatório. Aqui, Procuradoria. Reitero as conclusões do parecer 251 de 2012 e opino pelo não conhecimento do recurso manejado contra ato normativo geral e abstrato. Segundo a Procuradoria, o recurso não deve ser conhecido conforme disposto no inciso 4 do artigo 43 do anexo à resolução normativa 273/2007, pois foi interposto contra a resolução 457, que é ato normativo de caráter geral e abstrato. Ademais, não se observa na argumentação apresentada no recurso qualquer ilegalidade, pois a suposta violação do equilíbrio econômico-financeiro e, portanto, aos artigos 9 da Lei 89, 87, 95, 37, inciso 21 da Constituição Federal de 88, dependeria de análise técnica da metodologia relativa aos custos operacionais. Assim, também não é possível conhecer como pedido de validação a insurgência da CELPA. Entretanto, como eu deixei claro quando me posicionei no processo de revisão tarifária da CELPA, deliberado na última reunião ordinária da diretoria, entendo como razoável a discussão de excepcionalidade para os custos operacionais da empresa, mas mediante encontro de contas no futuro com os consumidores. Esse tema é objeto de proposta de uma empresa interessada em adquirir o controle da CELPA, podendo ser discutido quando dá análise de tal proposta. Diante do exposto do que consta do processo aí listado, voto por não conhecer o pedido de reconsideração interposto pela CELPA em face da resolução homologatória normativa 457/2011, que diz respeito à metodologia para tratamento dos custos operacionais, por não se encontrar presente nesse ato vício de legalidade nem erro a ser sanado. É o voto. Em discussão? Em votação? Eu acompanho o relator e esse é o primeiro encaminhamento aqui que se faz para os recursos, né, do processo tarifário do terceiro ciclo. O Edvaldo traz o primeiro recurso e só registrar aqui o encaminhamento que é dado e que possivelmente seja seguido no, nos outros recursos, que essa aqui é uma decisão que define até a condução dos outros processos. Um recurso contra ato abstrato, né, ato normativo, e que não tem que ser desse tipo. É plenamente discutido em uma audiência pública que durou extremamente debatido com a sociedade, até em função dessa discussão, implicou no atraso, né, do processo de revisão tarifária de algumas concessionárias. Então, eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. De tudo, decidiu por não conhecer o pedido de reconsideração interposto pela CELPA e faz a resolução 457/2011, que diz respeito à metodologia de tratamento de custos operacionais, por não se encontrar presente nesse ato, visto de ilegalidade e nem erro a ser sanada.